Olá, meus amores, bora para mais um vídeo aula que é essa florzinha linda de bonita. Eu tirei a partir da flor Lúcia Ribeiro, tá bom? Que é uma outra florzinha que eu tenho aí já no canal, que é muito linda de bonita. Então, por ela eu fiz essa daqui. Espero que vocês gostem, que deixe bastante like, bastante comentário. A traminha é bem simples, que já tem no meu canal também, tá? Espero que vocês gostem. E, gente, vou deixar todos os materiais na descrição desse vídeo. Também vou deixar o WhatsApp do meu fornecedor Ateliê Pérola Rosa na descrição desse vídeo para você estar adquirindo o chinelo dela, que é da marca Estilo Chinelo, tá bom? E lá tem todos os materiais. Pérolas, cabedais, tem todos os materiais que vocês quiserem, tá bom, gente? Eu espero que vocês gostem dessa traminha linda, linda de bonita, né? Dessa florzinha, tá? E vamos aos materiais. Então, gente, pra fazer essa belezura aqui, tá? Eu usei pérola branca de número 6, pérola branca de número 4, pérola 10, a rosa, a pérola 6, rosa, em outro tom, mas você pode estar usando no mesmo tom. Aqui, pérola azeitona, tá? Pode ser arroz também. Essa aqui é a número 8. Desculpa. Usei a sextavada de número 8. Usei miçanguinha 9/0. Tá? Essa aqui é a 9/0. E usei também a pérola de número 3. Ah, usei também aqui o nalho 0,30. Pode ser também o 0,35, tá bom? Alicate de corte, alicate de apertar e agulha de número 7, tá bom? E vamos começar. Então, gente, eu coloquei na minha agulha 1,5 metro de nalho, tá? Aí peguei aqui, ó, 6 pérolas de número 10. Aí fiz essa laçadinha, né? Primeira laçadinha. Aqui, ó, 1, 2 e 3. Desse jeito. Ó, mais uma laçadinha. Aperto bem. Já vou cortar aqui, ó, o meu excesso. Não vou cortar muito no cantinho, não, porque essa bola é grande. Tá? Aí vou esconder aqui o meu nó. Ó. Escondi aqui. Deixa eu ajeitar mais a câmera aqui. Ó. Aí peguei, ó, escondi o meu nó, né? Aí peguei aqui, ó, uma pérola de número 3. Vou passar em cada espaço desse aqui, ó, que está vazio. Eu vou passar uma perolinha de número 3. Por isso, ó, eu não passei duas vezes com o nalho, porque já vamos passar várias vezes, tá? Cada espaço vazio desse aqui, eu tô pegando uma perolinha e estou preenchendo. Desse jeito. Perolinha de número 3. Cada espaço vazio. Ó, mais uma perolinha. Aí entro aqui na 10 e já passo na próxima 3 aqui, ó. Desse jeito. Gente, ó, agora veja que meu nalho está saindo aqui nessa 3. Aí eu coloquei, ó, 1 a 3, 1 a 8, que é a oval, 1 a 3,
uma sexta vada, uma 3, uma 8 e uma 3, tá ok? Aí venho aqui, ó, nessa 3, passo na 10 e pego já a próxima 3 e puxo. Ela ficou assim, ó. Olha, mais uma vez, meu nariz está saindo dessa 3, aqui nesse canto, tá? Aí eu tenho uma 3, uma 8, uma 3, uma 8, que é a sexta vada, né, gente? Uma 3, uma 8 e uma 3. Essa sequência, ó. Meu nariz está saindo desse lado, eu venho desse lado aqui, ó, na 3, passo na 10 e na próxima 3. E puxo meu nalho. E assim, ó, sempre ajustando. Novamente, a mesma sequência. Tá? Bem facinho de fazer, estou saindo nessa daqui, ó, desse lado, venho do lado contrário, passo na 10, passo na 3 e puxo. Ó, aí ajusto, ó, poder aqui, ó, ela ficar esse Vzinho aqui, ó. Ó, novamente a mesma sequência, ó, bem facinho de fazer. Gente, essa traminha eu só vou costurar, ó, passo na 3, na 10 e na 3. Eu só vou costurar se tiver bastante comentário pedindo para mim fazer a costura, tá bom? Parece que todo mundo já sabe costurar tudo, né? Se tiver bastante pedido pra mim fazer a costura, eu vou fazer a costura, tá? Ó. Ó, mais uma vez, a mesma sequência, ó. Uma 3, uma 8, uma 3, uma 8, uma 3, 8 e uma 3. Venho aqui ao lado contrário, passo na 10, na próxima 3. E vou puxar. Ó, mais uma vez, a mesma sequência. Começo com uma 3 e termino com uma 3, tá? Estou saindo desse lado, entro nessa 3, passo na 10, aqui, ó, e já passei na próxima 3, ó. Puxo, vou ajustar aqui, agora passo na 10, cadê o buraquinho, ó, passo na 10, vou subir, ó, nessa aqui do lado de número 3, opa, ó, nessa aqui do lado de número 3 e na 8, aqui. Opa. E puxo. Ó, agora eu coloquei, ó, no meu nalho, esta saindo aqui dessa 8, eu coloquei uma 3, uma 6, no caso, duas 6 e uma 3, certo? Ó, essa sequência. Vou descer nessa 8, tá? E aqui, ó, em uma pérola de número 3.
Assim, opa, ó, desse jeito. Deixa eu afastar essas daqui. Aí, ó, passo aqui, ó, na 10. Opa, que tá esbarrando aqui na frente. Passo aqui na 10. Gente, entrou no meu dedo. Ó, passo na 10. Ajustei. Vou subir novamente na 3 e na 8. E aqui na 3. Ó. Puxei. Desse jeito. Passo aqui, ó, na 6. Pego uma pérola, 6 e uma, 3. Puxa até o final do nalho. Assim, ó. Afasto essa 3, desço na 6, ó. E já viro aqui, ó, nessa 6. Puxei. Agora, opa, desço na 3 e na 8. E pego novamente aqui a 3. Assim, ó. Tô indo bem devagarzinho para vocês entenderem. Ó, passo aqui, ó. Na 10, ó, passo aqui na 10, tá? Gente, eu já poderia subir aqui e já fazer o babadinho daqui descer, tá? Mas eu preferi não, porque eu fiz desse jeito e depois no final da flor, essa parte aqui, ó, ela fica abrindo. E você fazendo depois, ela fica toda justinha, bem bonitinha assim, ó, tá? Dá muito certo subir aqui, mas ela não vai ficar perfeitinha. Ela vai ficar assim aberta, ela não vai ficar assim justinha, tá? Parece que vai ficar, mas não vai ficar. Então, ó, vamos passando aqui, ó. Tá na 10, fica um trabalho bem melhor. Passo na 3. E na próxima 10 aqui. Gente, só, ó, tá vendo a pontinha da agulha? Só porque ela esbarra aqui, ó. Não é porque tá entupido, não. Porque o buraco é bem grandinho. Aí subo aqui, ó. Não pego mais essa pérola aqui. Eu subo aqui na 3 e na 8. Pra fazer o mesmo processo que eu fiz aqui. Então, bora lá. A sequência é 1 a 3, 2 pérolas 6 e 1 a 3. Estou saindo da 8, desço somente aqui na 8, na 3, ó, e puxo. Assim, passo na 10, ó. Passei na 10. Vou subir aqui, ó, na 3 e na 8. Dou uma viradinha aqui na minha pérola. Passo na 3 e em uma pérola 6. Pego uma pérolinha de número 6. Opa, tá entupido. Ó, uma pérolinha de número 6 e uma pérolinha de número 3. Puxo até o final. Ó. Assim. Afasto a 3. Desço na 6. Passo aqui, ó.
na 6, ajustei, passo em uma perolinha aqui na 3, ó, na 8 e desço na outra 3 aqui, ó. Ó. Desse jeito. Puxei. Passo agora na 10, desse jeito, puxo, subo na 3, na 8, dou uma viradinha aqui, pego um, tem duas pérolas do número 3, pego, opa, gente, que eu fiz errado aqui, tá? Perdão. Olha o que eu ia fazendo, ó. Ó, perdão, eu estou voltando, tá? Pode acontecer com vocês, não fiquem desesperada, não. Tá? Passo aqui na 3 e na 10. Que é na próxima, gente, tá? Ó. Desse jeito. Sem dar nó aqui. Ó. Puxei. Estava voltando. Ó, aí subo aqui na 3 e na 8. Assim, tá? Para fazer o próximo desse aqui, ó. Olha a sequência, tô saindo dessa 8. Aí tem uma pérola 3, duas 6 e uma 3. Desço nessa 8 aqui. E na 3, puxo, eu vou fazer só mais essa, bem explicadinho aqui, vou adiantar e volto com vocês, tá? Ó, passo aqui na 10, ó, passei na 10, vou subir na 3 e na 8, ó. Opa, assim. Pego uma 3 e uma 6, assim, ó. Opa, sem dar nó aqui, peraí, peraí. Deixa eu ver. Deixa eu tirar o nó aqui. Ó, tirei o nó, né? Aí, ó, saí aqui nessa 6, já coloquei uma 6 e uma 3. Afasto a 3, desço na 6, já viro aqui, ó, na 6. E já posso passar na próxima 6 aqui, ó, só em uma. Puxei, desço aqui, ó, na 8 e na 3, juntando elas assim, ó, sempre ajustando, passo na 10, deixa eu achar o buraquinho da 10, ó, na 10, pego uma 3, e já saio na próxima 10 aqui, ó. E puxo. Tá? Vou subir aqui, ó, na 3, na 8, ó. Opa, que veio perolinhas aqui. E vou fazer o mesmo processo até o final, tá bom? Então, gente, ó, cheguei na última aqui, eu vou fechar, tá? Passei com o meu anelho aqui, ó, vindo aqui pra cá, passei aqui na 10. Agora, eu vou subir aqui, ó, na 3 e na 8. Ó, desse jeito. Vou colocar uma 3 e duas pérolas de número 6
mais uma pérola de número 3. Essa sequência, desse jeito. Desço aqui, ó, nessa 8 e na pérola 3, ó. Desse jeito. Passo aqui, ó, novamente por dentro da 10. Deixa eu ver aqui que tá pegando no meu dedo. Simplesmente esbarra aqui na outra perolinha. Desse jeito, subo aqui, ó, na 3 e na 8, tá? Ó, aí, deixa eu ajustar. Aí, seguro, passo na 3 e na 6. Pego uma pérola, 6 e uma, 3. Aqui, ó. Puxo até o final. Afasto a 3, desço na 6, pego aqui, ó, a próxima, pego a outra 3 aqui. Desse jeito. Agora, já desço aqui na 8 e na 3. Vou puxar meu nalho. Vou passar agora na pérola 10. Vou subir na 3 e na 8. E agora vou passar aqui, ó, na 3. Desse jeito, ó. Agora eu coloquei, ó, 5 pérolas de número 3 no meu nalho, tá? Tô saindo nessa 3. Deixa eu segurar aqui. Passo aqui, ó, por dentro dessas duas pérolas de número 3, opa, ó, pelas duas pérolas de número 3 e pelas outras pérolas aqui, ó, 6, ó, pelas próximas aqui, ó, desse jeito, ó. Eu passei por essa perolinha de número 3 aqui, essas duas rosas, mais essas duas, tá? Vou colocar mais 5 pérolas de número 3. Ó, mais 5 pérolas de número 3 no meu nalho. Estou saindo dessa 3, entro, ó, nessas duas de número 3 aqui, passo nessas duas rosas e nessas duas ali da frente. Como a minha agulha tá muito tortinha, aí não dá pra passar em tudo de uma vez, tá? Vou passando do jeito que dá, ó. Desse jeito. Sempre dou uma ajeitadinha pra ela fazer um biquinho, ó. Ó, mais uma vez, 5 perolinhas. Tô saindo dessas duas aqui, ó, dessa pérola aqui, vou abraçar aqui, aí vou passar por essas duas pérolas, mais essas duas e mais essas duas aqui, até chegar essa aqui. Desse jeito, ó. Passo nessas duas, ó. E assim, essas pérolas de número 3, ela vai ficando justinhas, ó. Até fazer
o próximo. E vou fazendo assim até o final, não tem erro. Então, já cheguei aqui, passei, ó, fechei, eu terminei minha florzinha, tá? Então, eu tô aqui, ó, saindo dessa três, eu continuo aqui, ó, passando agora, que eu já juntei nessa aqui, né? Foi minha última. Então, eu continuo aqui, ó, passando nessas duas pérolas aqui, ó. Tá? E vou fazer uma laçadinha aqui. Pra finalizar aqui. Só uma laçadinha só. Aí, vou passar nessas duas pérolas rosa. E em uma pérola 3 aqui, ó. Opa. Opa, gente, peraí. Deixa eu afastar aqui esse cenário. Ó. Agora, eu vou descer aqui, ó, na 8. E na pérola 3. Venho, ó, tanto faz ir pra lá como vir pra cá. Achei mais fácil vir pra cá, então vem pra cá, tanto faz, ó. Assim. Que eu vou colocar, gente, agora o meu miolo, tá? A minha eu usei rosa, mas vocês podem estar usando... Ah, outra coisa também que eu quero falar. Se vocês não tiverem cesta vada, pode usar a pérola 8. Do gosto de vocês, tá? Vocês podem usar uma pérola de outra cor. Pode usar... Ah, essa é 10, tá? Todas duas são 10. Pode usar a pérola 12, tá? Ou pode usar uma florzinha. Essa é a pequena, gente. A grande aqui, ela fica muito feia. Essa é a florzinha pequena. Ela fica linda também, ó. Tá? Mas aqui eu usei a 10 do mesmo tamanho, ó, assim, ó. Opa, gente, um cabelão aqui. Ó, desse jeito aqui, tá? Deixa eu ver aqui, tô saindo dali, eu venho pra cá, ó. Segurou aqui, desse jeito, ó. Aí, tô virando a minha florzinha, volto dentro dela, ó. Que é pra fazer um X, tá? Aí, ó, venho pra cá, ó. Assim. Tô inclinando ela assim, pra facilitar na hora de vir a agulha. Ó. Desse jeito. Agora, eu vou passar aqui, ó, peraí, peraí, é, estou aqui, vou passar aqui na 3, ó, eu vou passar aqui na 3, puxo, passo nessa 3 aqui, ó, não subo não, tá, gente, só na 3, ó. Assim. Gente, ó, meu nalho está saindo aqui, ó, tá? Entre a 3 e a 8. Então, eu coloquei aqui no meu nalho 4 miçanguinhas 9/0, 1, 4 e mais 4 miçanguinhas. Tá? Se você não tiver miçanguinha, pode usar a pérola de número 3, tá bom? Aí, ó, entra aqui, ó, nessas duas pérolas de número 6. Ó, passa em uma pérola, se não der pra passar nas duas de uma vez, passa na outra pérola. Ó, nas duas pérolas de número 6. E puxa, assim. Coloquei mais 4 miçangas. Vou entrar aqui, ó,
na pérola 4 e puxo assim. Meu nalho saiu aqui da 4, coloquei mais 4 miçanga e vou subir somente aqui, ó, nessa pérola oval aqui, ó. Desse jeito, ó. Desse jeito. Tá? Agora eu venho, passo aqui, ó, na 3, em uma pérola 3, na sexta vada, na 3, aqui, ó, vou passando assim, ó, desço aqui, ó, somente nessa 8. Ó, meu nalho está saindo embaixo dessa daqui, dessa 8. Coloquei 4 miçanga, uma pérola de número 4, mais 4 miçanga. Venho aqui, ó, faço isso aqui e vou passar nessas duas pérolas de número 6, tá? Ó. Passo nas duas pérolas de número 6. Gente, tem várias formas de fazer. Daqui pra lá, de lá pra cá, tanto faz. Ela vai dar certinho. Agora, eu vou colocar mais 4 miçanguinhas. Ó, coloquei mais 4 miçanguinhas no meu nalho. Vou passar na pérola 4. Somente na 4, ó. Desse jeito. Ó, mais 4 miçanguinha no meu nalho. Meu nalho está saindo aqui dessa 4, certo? Coloquei 4 miçangas e vou subir somente nessa pérola oval aqui, ó. Só na pérola oval. Ó. Aí passo. Seguro meu nalho, passo aqui, ó, na 3, na sexta vada, ó, em uma pérola 3 aqui, desço somente na 8, na oval, né, aqui, ó, desse jeito. Ó, mais uma vez, meu nalho está saindo dessa 8, coloquei 4 miçanga, uma pérola 4, mais 4 miçanga. Venho com meu nalho assim, ó, cruzando aqui, passo aqui, ó, nessas duas pérolas de número 6, assim, e puxo meu nalho. E vou colocar mais 4 miçanguinhas. Assim, puxo, passo na pérola de número 4, somente na pérola de número 4 e puxo. Gente, só mais essa aqui com vocês, tá? Opa, que barulho, ó, desse jeito. Agora, mais 4 miçanguinhas, eu vou colocar na minha agulha, ó, 4 miçangas. Aí, ajeito assim, ó, e subo aqui somente na pérola 8, ó, que é no oval, até acertar o buraquinho aqui, ó, desse jeito, tá? E vou trazendo pra cá, ó, todo do mesmo jeitinho. Então, gente, já tô chegando aqui, ó, na última. Tá, ó, 4 pérolas, ou 4 miçangas, uma pérola de número 4, mais 4 miçangas. Venho pro lado de cá, não muda nada, tá? Do mesmo jeitinho que tava antes. Opa.
passo aqui, ó. Pego mais quatro miçanguinhas. Dois, três. Ó, mais quatro miçanguinhas. Passo aqui somente nessa pérola quatro. Ó. Opa, que saiu tudo aqui, gente. Deixa eu voltar o negócio aqui, peraí. Ó, pulou aqui pra trás, ó, porque eu nem vi o negócio aqui, gente. Deu um pulo, ó, assim. Vou pegar mais quatro miçanguinhas, ó. Aí, ó, puxo aqui pra baixo. Desse jeito, passo aqui, ó, subindo aqui e vou finalizar minha florzinha, ó. Vou passar aqui na 4, ou na 3, opa, ó. Vou passar aqui, ó. Pra dar um nozinho. Ó, dei uma laçadinha, puxei. Ó, do graúdo, toque branquinho, não deixe de cortar, venha conferir. Gente, esse negócio aí não tem jeito. Todos os dias, ó, mais duas laçadinhas. Tem que ser nesse cantinho aqui, gente, ó. Aí passo aqui, ó, na pérola 6, ó, que eu vou esconder esse nó que ficou aqui, desse jeito. Passo novamente aqui, ó, essa 6, porque ela agora ficou bem justinha. Passo na próxima 3. Ela não vai mais soltar, não. Já posso subir aqui em cima, ó. Opa! Ó. Você vai fazendo até onde você achar que vai ficar seguro, tá? Ó. Ó. Aí pode chegar aqui, ó. Fazer mais um nozinho aqui, ó. Bem no cantinho, aí puxa, faz mais uma laçadinha. Sem que dê um nó nisso aqui, ó. Passo aqui dentro da 6. O acabamento, gente, é tudo, tá? Porque não pode sair despencando perolinha, ó. Escondindo, ó. Agora eu vou cortar aqui, ó. E tá pronta a minha florzinha. Então, gente, agora eu peguei mais 2 metros de nalho. Peguei 6 pérolas de número 6, tá? Pra fazer a florzinha. Vou fazer aqui o nozinho, ó. Desse jeito. Aí, um, dois e três, tá? Eu nem ia fazer essa traminha, porque já tem várias no meu canal também. Mas eu vou dar uma demonstração aqui bem rapidinha dela. Mais ou menos como é que faz, tá bom? Vou cortar aqui, ó, o excesso. Simplesmente porque tem que pensar nos iniciantes, né, gente? Quem já sabe, já sabe, ó. Aí, vou passar aqui, ó, por dentro de todas as pérolas, tá? Ó, esconder meu nozinho. Ó. Escondi aqui meu nozinho. Ainda ficou um pedacinho meio grandinho aqui, que essa pérola é pequenininha. Aí, passo aqui, ó, por dentro de todas as pérolas, ó. Até chegar aqui, ó. Desse jeito, ó.
Deixa eu ver se eu coloco um pouquinho mais pra perto. Ó. Tá? Aí, pego aqui uma pérola de número 6. Ó. Pego uma pérola de número 6. Assim, ó. Deixa eu virar pra cá. Olha como que está aqui, quase que não sai. Assim, gente, ó. Seguro. Passo aqui, ó, nessa pérola, segurando com a bolinha aqui no meio. Venho aqui, ó, voltando dentro dela pra cruzar o nalho, tá? E passo assim, ó, pro nalho ficar cruzadinho aqui dentro, ó. Pra ela ficar bem certinha. Tenho aqui, ó, mais 5 pérolas de número 6. Todas é do mesmo tamanho, tá, gente? Ó, estou saindo do lado, entro no outro. Novamente, passo por dentro de todas as pérolas por poder reforçar. Ó, vou passando assim, ó. Dentro de todas as pérolas. Até aqui, a do meio. Desse jeito, ó. Pego uma pérola rosa, que também é de número 6. Vou encaixar aqui no meio, assim, ó. Cruzando aqui. Passo pra lá. Volto dentro da minha pérolinha. Aí, ó, venho pra cá, ó, desse jeito pra cá, e vou ali, ó, desse jeito, tá? Agora, passo, opa, foi no meu dedo, passo nessas duas perolinhas aqui, ó, e aqui no meio, tá, gente, ó? E vou adiantar essa traminha e fazer a viradinha dela, tá bom? Então, gente, ó, fiz, tá? Vocês têm que contar para um número 35, 36 e o 37, 38, o tamanho é o mesmo. Então, tem que contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bolinhas rosas. Chegou em 10 bolinhas rosas. Aí, ó, tá aqui em cima, em vez de continuar, só vira mais uma perolinha assim, ó, pro lado, certo? Opa, peraí, deixa eu ver se eu tô do lado certo, deixa eu ver se eu estou do lado certo, gente. É, isso mesmo, ó, pra esse lado, ó, tá? Porque, gente, eu tô aqui procurando o meu chinelo, que é tanto chinelo na minha frente que eu perdi, tá? É pra esse lado que eu fiz o pé esquerdo, então agora eu tô fazendo o pé direito. Então, é exatamente pra esse lado, desse jeito. Ó, aí eu coloquei aqui, ó, 5 pérolas, tá? Do mesmo tamanho, número 6. Está saindo desse lado, eu venho desse. Tá? Veja que não é na ponta de cima, é descendo uma perolinha. Opa. Ó, puxo, ela já ficou assim, ó, viradinha, certo? É a viradinha do chinelo. Aí, eu seguro o meu nalho e vou passar aqui, ó, em volta de todas as pérolas. Ó. Cheguei aqui no meio. Pego uma pérola rosa para fazer o miolo. Ó. Desse jeito, ó. Volto dentro dela aqui, ó, da pérola rosa. Seguro. Ó. E passo por dentro da pérola do meio aqui, ó, separando a florzinha. Aí, novamente, passo por dentro dessas duas pérolas, ó, e por essa pérola, pra continuar o tamanho da minha perolinha aqui, da minha traminha, que é mais duas só, aqui no caso o total é uma, duas e três, no caso só mais uma florzinha aqui.
Ó, coloquei mais 5 perolinhas, tá? Estou saindo desse lado, venho aqui, ó. Do lado contrário, deixa eu ajustar minha perolinha, minha traminha. Deixa acertar o buraco, né, gente? Ó. Desse jeito. Aí, vou passar novamente por dentro de todas as pérolas, como sempre, para reforçar. Opa! Aqui deu um nozinho ali, gente, ó. Deixa eu tirar aqui. Então, ó, eu dei a voltinha, né? Tirei o nó, dei a voltinha ali, já coloquei, ó. Meu nariz tá saindo desse meio aqui, dessa branca. Aí, eu venho assim, ó, ao contrário. Seguro meu nalho, passo nessa branquinha. Volto dentro da minha pérola rosa, ó. Opa. Voltei dentro da minha pérola rosa. Ela tem que ficar justinha. Aí, ó, passo aqui, ó. Opa. Se ela laçar por baixo, gente, não tem jeito, tem que tirar. E que ela laçou aqui, sim, vai ficar torta. Pera aí. Pronto. Tirei aqui, ó. Tava laçando e saí no mesmo lugar, tá? Aí, agora, eu vou finalizar, tá? Que é desse jeito, ó. São 10 assim e assim é 3. Aí, ó, venho aqui. Vou fazer meu arremate. Só que o nalho está grande, pera aí. Ó, fazer o meu arremate, gente, ó. Vou fazer mais um nozinho aqui. Ó, essa laçadinha, opa, que entrou agulha no dedo, ela é fininha, ó. Aí, escondo aqui. Novamente, fazer uma laçadinha. E assim, gente, eu vou fazendo. Faço mais laçadinha, mas deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Essa outra parte aqui é a parte de trás do chinelo, ó. Essa parte aqui, tá vendo aqui, ó? É essa parte. Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Essa partezinha é 6, a de trás do chinelo. Ó, vou fazer mais aqui, arremate. Esse é o maior segredo de um trabalho legal. É o arremate que não pode arrebentar de jeito nenhum. Vou fazer mais aqui. Até o ponto onde você achar que tá seguro e que não vai entupir suas pérolas pra costurar depois. Aí, ó, mais uma vez, vou esconder. Ó, desse jeito. Vou cortar bem aqui no cantinho. E está pronto, tá? A minha traminha. E na hora de costurar, eu vou costurar ela bem justinha assim, ó. Tá? Essa pérola aqui, ó. Ela fica bem justinha, essa aqui. Dessa grande aqui embaixo. É desse jeito que eu fiz o outro. Tá, gente? E aqui, ó, a mesma coisa, bem juntinho. Bem justinho aqui do rosa, tá? Aí, eu costurei essas duas pérolas aqui, essas duas aqui e essa aqui do meio, ó. Eu costuro ela assim aqui no meio, ó. Tá vendo aqui, ó? Agora, se tiverem dificuldade de costurar e quiser pedir pra mim costurar, se tiver bastante comentário que precisa que eu costure essa trama, eu costuro. Espero que vocês gostem, gente. Tá bom? Que deixe bastante like e até o próximo vídeo. Tá bom? Beijinhos!